Bolsonaro diz que defende a família, mas olha o que ele diz sobre as famílias que vivem nas favelas. Eu conheço o Rio de Janeiro. O senhor esteve atualmente no complexo do Salgueiro. Não tinha nenhum policial ao seu lado. Só traficante, só traficante. Você também acha que quem vive na favela é bandido? O que ele viu lá foi moradores, gente que trabalha, gente que acorda 5 horas da manhã. As favelas são feitas de trabalhadores, gente humilde, gente de bem. Se hoje em dia a gente vive um mundo que a gente vive, é por causa deles mesmo. Tanto é que tinha crianças com a bandeira flamejando Lula. Agora, se ele viu um bandido, ele tem que botar um óculos. Errar em um nome da comunidade, Salgueiro, sendo que o Lula esteve aqui no Complexo do Alemão. E eu fui numa comunidade no Complexo do Alemão, povo extraordinário, trabalhador. Fizemos uma passeata extraordinária. E ali não tinha bandido na passeata, ali tinha mulher e outros que trabalham, que levantam 5 horas da manhã para trabalhar. Vote pelo respeito.